cidade de Davi, o simples pastor ungido rei de Israel pelo profeta Samuel por ordem de Deus. Esta foi a Belém há 3 mil anos. E foi em Belém, 1000 anos depois, que nasceu o Messias, o descendente de Davi. E tu, Belém, disse o profeta Miqueias, tu a menor das cidades da região de Judá, mas de ti nascerá aquele que deve guiar o povo de Israel. E assim, há 2 milênios, aqui em Belém, tomou forma humana o Verbo encarnado na penumbra de uma gruta. Aquela gruta está ainda aqui, segura de uma longa documentação histórica arqueológica do tempo de São Justino, mártire, no 2º século. Sobre a gruta, Adriano fez construir um templo pagão próprio para cancelar o culto cristão já iniciado. Em 325, Santa Helena, mãe de Constantino, sobre a gruta construiu a grande basílica, restaurada da Justiniano em 531, que é esta que ainda hoje se visita. Poupada por um milagre de Cosroes II em 614, porque sobre a fachada ele encontrou representados reis magos com roupas persianas. Escurecida pela fumaça das lâmpadas, a gruta tem os sinais das tensões e das transformações sofridas durante os séculos, mas a sua autenticidade, como em poucos lugares na Terra, é segura. No centro, uma pequena estrela de prata tem escrito em latim, Hic de Virgem Maria, Jesus Christus natus est. É aqui que se ajoelha para beijar o lugar onde Deus invisível se fez homem, visível em meio a nós. Oh, holy night, the star... Ao lado do altar da Natividade, de propriedade dos gregos ortodoxos, é recordado no lugar da manjedoura o altar dos Reis Magos, onde os católicos latinos podem celebrar a Eucaristia. Os franciscanos que moram em Belém desde 1347 têm ao lado da Basílica da Natividade o próprio convento e uma igreja dedicada a Santa Catarina, que atende a comunidade cristã católica local de rito latino. É desta igreja que se tem acesso à Gruta de São Jerônimo. O santo viveu aqui em 386 e permaneceu por 36 anos em vida monástica, com Paola e outros dedicando-se ao estudo da Bíblia e produzindo a sua célebre versão latina Vulgata, que veio depois oficializada na Igreja do Ocidente. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains. Mas, além da Basílica da Natividade, estão outros lugares santos em Belém e nas suas proximidades. Em Bet-Sahur, este lugar de propriedade franciscana é venerado como Campo dos Pastores, onde se conservam grutas de rochas calcárias, como tantas nas colinas de Belém, que muito provavelmente serviram como refúgio para os pastores. Padre Corbo, nos anos 50, reconheceu este lugar como aquele onde aconteceu o encontro entre os anjos esplendentes de glória e os simples homens dedicados aos seus rebanhos. Aqui, em 1953, foi construído este santuário, uma das últimas obras do arquiteto italiano Antonio Barluzzi, que tem a característica forma de uma tenda de nômades. O santuário da Gruta do Leite, uma gruta natural de terreno calcário, recorda a passagem da Sagrada Família, onde, provavelmente, eles ficaram antes da fuga para o Egito. Como explica uma tradição antiga, a cor branca das rochas seria devido a gotas de leites caídas enquanto a Virgem Maria amamentava o menino Jesus. Aqui se conta vários milagres ligados à cura de mulheres estéreis, não somente cristãs, mas também de muçulmanas, que vêm pedir o dom da maternidade neste sugestivo lugar santo cristão, que há mais de 30 anos é vivificado pela cotidiana e incessante oração das adoradoras perpétuas do Santíssimo Sacramento.
Hoje, Belém é uma cidade palestina de 30 mil habitantes, a maioria muçulmana. Se em 1948 os cristãos representavam 80% da população, agora estão reduzidos a 12%. Uma imigração lenta e contínua, devido às difíceis condições econômicas e sociais. De um lado, por um islamismo sempre menos moderado e, por outro, as crescentes restrições do governo israelense por motivos de segurança. Os cristãos, nestes últimos anos, assistiram quase impotentes à diminuição do turismo religioso nos territórios palestinos, principal fonte de renda para os hotéis e artesãos cristãos de Belém. Muitos não conseguem ficar e deixam a Terra Santa. Quem permanece não se cansa de pedir ajuda e conforto para que a luz do testemunho cristão não se apague definitivamente, próprio na cidade onde nasceu Jesus.